Angola, um país cheio de oportunidades. Com o advento da paz, o Executivo angolano desenvolveu e conduziu um amplo programa de investimentos públicos, com o objetivo de reconstruir as infraestruturas económicas e sociais do país, tendo sido reabilitado e construído de raiz milhares de quilómetros de estradas, caminhos de ferro, pontes, aeroportos, centrais hidroelétricas, escolas, hospitais e novas centralidades habitacionais, que melhoraram significativamente a vida de milhões de angolanos. O país hoje entra numa nova fase, a fase do progresso, do crescimento e do desenvolvimento económico, com a aposta do investimento privado na construção de parcerias público-privadas e empresariais entre investidores nacionais e estrangeiros. O potencial económico de Angola é grande. O país oferece inúmeras oportunidades de investimento e está aberto ao investimento privado interno e externo nos mais variados segmentos da atividade económica. O Executivo aposta na diversificação da estrutura económica do país, incentivando o investimento privado nos setores produtivos, nomeadamente da agricultura, da indústria transformadora, transportes, logística, minas, turismo, urbanismo e habitação, energia e águas e telecomunicações, oferecendo vantagens fiscais aos investidores, além da melhoria das infraestruturas de suporte às atividades produtivas. Agricultura. Angola apresenta um enorme potencial agrícola. Por todo o país, abundam centenas de milhares de hectares de terras aráveis disponíveis para o desenvolvimento de uma agricultura competitiva capaz de, no curto prazo, cobrir as necessidades alimentares básicas do país, tornando Angola autossuficiente na produção de alimentos. O investimento privado na agroindústria é prioridade, garantindo o aproveitamento de matérias-primas e a manufaturação local de uma gama variada de produtos alimentares. As condições climáticas e a abundância de microclimas nas diversas regiões do país permitem desenvolver uma gama variada de culturas, desde cereais de grande valor de mercado, grãos diversos, leguminosas, hortícolas, frutícolas, além do imenso potencial florestal, cuja madeira produzida é da mais elevada qualidade e muito apreciada nos mercados internacionais. Indústria. O processo de diversificação da economia nacional aposta na produção local para reduzir as importações. Foram criados incentivos à produção nacional para estimular o investimento privado no setor, apoiar a substituição das importações e valorização da produção nacional. Para facilitar a implementação dos projetos industriais, o Executivo angolano está a criar polos de desenvolvimento industrial, abertos aos investidores internos e estrangeiros, que podem, de forma fácil e célere, instalar aí as suas fábricas. A prioridade é para os investimentos que venham a contribuir para o desenvolvimento integrado de cadeias produtivas, favorecendo o aproveitamento da matéria-prima local, redução das importações, promoção das exportações, geração de emprego e produção de riqueza para os angolanos. Energia e águas. Angola apresenta um recurso hídrico excepcional, tendo sido avaliado 159 locais identificados com potencial para grandes hídricas, para projetos futuros, outras já em construção, hoje já decididas pelo Executivo. O país dispõe de inúmeras opções para produzir energia, sendo as principais as hídricas, térmicas e novas renováveis. A energia é a base fundamental para o desenvolvimento. Foram identificadas as necessidades de investimento na geração, transporte e interligação prioritária, tal como o modelo de distribuição e expansão da rede elétrica. O crescimento do parque de geração e a expansão da rede elétrica, bem como a mobilização da entrada de capitais privados para o setor, são eixos estratégicos de longo prazo estabelecidos na Política e Estratégia Nacional de Segurança Energética, com impacto no desenvolvimento do país e na diversificação da economia nacional. A necessidade de crescimento do parque de geração de eletricidade, a potenciação e incentivo do uso das energias renováveis, a expansão da rede elétrica pelo país, a reestruturação e reforço dos operadores e a promoção da entrada de capital e know-how privado são eixos importantes da Política Nacional de Energia, que abre oportunidades de investimento aos investidores nacionais e externos, na modalidade de parcerias público-privadas e parcerias entre empresários nacionais e estrangeiros no setor. Estão abertas ao investimento privado a construção de hidroelétricas, mini-hídricas, parques de geração de energias limpas, nomeadamente
parques eólicos e solares. Pescas. A fauna marinha de Angola é rica. Abunda no país várias espécies marinhas de alto valor económico e muito apreciado no mercado internacional. Os 1.650 km de costa oferecem inúmeras oportunidades de investimento no setor das pescas, que se estendem na indústria de conservas de peixe, óleo e farinha de peixe para a produção de ração animal. Também o setor salineiro carece de investimentos e oferece boas oportunidades de negócios. O objetivo do Executivo é aumentar a capacidade de produção interna de sal, reduzir a sua importação e promover a exportação, dado o enorme potencial do país. Transportes. É prioridade o investimento nas infraestruturas rodoviárias, ferroviárias e portuárias e o desenvolvimento das plataformas logísticas que estão abertas ao investimento privado e ao desenvolvimento de parcerias público-privadas. Minas. Para o setor mineiro, o Executivo aposta na diversificação mineira, atrair investidores para a exploração de outros minérios que abundam no país, com destaque para a exploração de rochas ornamentais nas províncias da Huila e Namibe, bem como a exploração de mineiros de ferro e cobre. Turismo. A natureza foi generosa para com Angola. As belezas naturais do país são indiscutíveis. Abundam sítios e locais que agradam qualquer apreciador de turismo e a indústria do futuro. As Sete Maravilhas de Angola são apenas uma amostra do enorme potencial turístico do país não explorado. Abundam oportunidades de negócios neste setor e são necessários investimentos para a concretização do potencial turístico do país nos mais variados segmentos. Angola, um país cheio de oportunidades.